Olá, tudo bem? Hoje vamos falar sobre um assunto de extrema importância, o ronco. Saiba que esse sintoma pode indicar problemas de saúde sérios. Por isso é muito importante que os pais estejam atentos aos sinais e busquem ajuda o quanto antes. Além disso, se você ainda não é inscrito no canal, não deixe de se inscrever, ajude o nosso canal a crescer, receba notificações de novos vídeos sobre saúde e bem-estar. Juntos vamos aprender mais e cuidar das nossas crianças. Te espero no vídeo! É comum que os bebês ronquem enquanto dormem, especialmente se tiverem um resfriado ou alergia. Geralmente, isso não é motivo de preocupação e desaparece por conta própria. No entanto, se o ronco persistir ou piorar com o tempo, pode ser um sinal de um problema sério, como apneia do sono ou obstrução das vias respiratórias. Se o ronco for acompanhado por sintomas como dificuldade para respirar, interrupção do sono, sonolência durante o dia ou irritabilidade, é muito importante verificar. Então, fica comigo e não perca nenhuma das dicas e informações que eu vou passar neste vídeo. O ronco do bebê é um som agudo e estridente que o bebê faz durante o sono. É causado pela vibração dos tecidos na garganta do bebê. É geralmente inofensivo e desaparece com o tempo, então quando se preocupar? Quando, por exemplo, for persistente, o que poderá ser causado por apneia do sono. A apneia do sono é uma condição em que a respiração do bebê é interrompida durante o sono. Isso pode acontecer quando a garganta do bebê é estreita ou bloqueada, ou quando o cérebro não envia sinais suficientes para os músculos respiratórios. A apneia do sono é mais comum em bebês prematuros e bebês com peso baixo ao nascer. Muitas vezes, os pais acham bonitinho e engraçado ver o bebê roncando e ficam ali, diante do bebê, admirando. Mas não se dão conta que poderá se tratar de vários problemas. Existem várias causas que desencadeiam a apneia relacionada ao ronco. Algumas das causas incluem alergias, infecções respiratórias, problema de desenvolvimento da garganta ou mandíbula, obesidade e síndrome da apneia obstrutiva do sono. O tratamento do ronco do bebê e apneia depende da causa do problema. Se o problema é causado por alergias ou infecções respiratórias, o tratamento pode envolver uso de medicamentos ou mudanças de ambiente. Se o problema é causado por desenvolvimento da garganta ou mandíbula, o tratamento pode envolver aparelhos ortodônticos ou cirurgias. Em casos mais graves, pode ser necessário o uso de aparelhos respiratórios para ajudar o bebê a respirar durante o sono. Outra causa possível para o ronco do bebê se chama adenoide. As adenoides são uma parte importante do sistema imunológico da criança. São pequenas glândulas localizadas na parte de trás do nariz, atrás do palato mole. Em bebês, as adenoides são relativamente grandes, pois têm um papel importante na proteção contra infecções respiratórias. As adenoides geralmente começam a crescer quando o bebê tem 6 meses de idade e atinge seu tamanho máximo entre 2 e 5 anos. A partir dos 7, as adenoides começam a diminuir de tamanho até que desapareçam na adolescência. Em alguns casos, as adenoides podem se tornar inflamadas e inchadas, causando problemas respiratórios e outros sintomas nos bebês. Essa condição é conhecida como hipertrofia adenoidiana e é mais comum em bebês e crianças com menos de 5 anos. Os sintomas são dificuldade para respirar pelo nariz, ronco ou respiração barulhenta, boca seca ou abertura durante o sono, rouquidão ou voz nasal, dificuldade para comer ou beber, infecções respiratórias frequentes como resfriados e otites. O tratamento para hipertrofia adenoidiana depende da gravidade dos sintomas. Em casos leves, pode ser suficiente fazer mudanças no estilo de vida, como evitar produtos e acessórios que criem alergias ou irritações e manter o bebê hidratado. Em casos mais graves, pode ser necessário o uso de medicamentos ou até cirurgia para remover as adenoides. Existem outras condições de saúde que também contribuem para o ronco, como refluxo gastroesofágico, asma, bronquiolite,
dentre outros. O ronco excessivo pode ter consequências negativas para a saúde da criança se não tratado adequadamente. Algumas das possíveis consequências incluem dificuldade para dormir. Isso é péssimo não só para a criança, mas para toda a família, pois mexe com toda a estrutura da casa. Problemas de fala, afetando a forma como a criança fala e se comunica com outras pessoas, especialmente se a condição não for tratada. Problemas de audição, especialmente se a condição estiver associada a infecções de ouvido recorrentes. Problemas de comportamento, deixando a criança muito irritada e muito mais cansada. Lembrando que o profissional que trata a apneia e o ronco é o otorrinolaringologista pediátrico. Ele é especializado em diagnosticar e tratar doenças relacionadas a ouvido, nariz e garganta. O ronco pode interromper o sono do bebê, o que pode afetar seu desenvolvimento e bem-estar. Problemas como a apneia são muito sérios e podem levar inclusive a uma diminuição da oxigenação do sangue, o que pode afetar negativamente o desenvolvimento cerebral do bebê. Além disso, afeta a saúde física e mental dos pais, que por uma questão de segurança e medo ficam vigiando seus filhos a noite toda com medo de engasgos. Com isso, os pais também não dormem. Por isso é importante observar qualquer sinal de ronco excessivo. Sabemos que é importante avaliar a causa do ronco e buscar ajuda, mas algumas medidas podem ajudar bastante. Mude a posição do bebê quando estiver dormindo de costas. Tente colocá-lo para dormir de lado ou de bruços, mas sempre seguindo as recomendações de segurança para evitar risco de sufocamento. Mantenha as vias respiratórias limpas. Limpe as narinas com soro fisiológico antes de dormir. Isso pode ajudar a reduzir a congestão nasal e melhorar a respiração. Controle as alergias. Se o bebê tiver alergia, controle com medicação que pode reduzir o ronco. As informações aqui apresentadas são apenas para fins informativos e não devem ser consideradas como aconselhamento médico. Se você tem dúvida ou suspeita que seu filho esteja sofrendo de apneia ou ronco excessivo, consulte sempre um profissional de saúde. Espero ter esclarecido algumas dúvidas e contribuído para que você possa cuidar melhor da saúde do seu filho. E não se esqueça de se inscrever em nosso canal para receber mais conteúdos relevantes sobre saúde e bem-estar. Obrigada por ficar comigo até o final. Conheça o nosso site e nossas redes sociais. Conheça também o melhor treinamento para pais que indico. É definitivamente o melhor e mais completo e o único que te dá 20 dias de licença paternidade. Temos também vários cursos gratuitos. Então corre lá, aproveite! Te espero!